Defesa! Mais uma! Mais uma! Kaique, tá zoado? Se a pessoa tem labirintite, morre.
Saída falsa. Número 6, ataque. 5 jardas de penalidade. Ele não tava na hora. Rápido, jogador rápido. Nossa. Você sabe meu amor por ele, né? Então, obrigada. Cara, eles estão ganhando e tá chorando. Eu não entendo isso. Se ele souber, se ele ler as regras, ele vai entender. É.
posição. Pra frente, pra frente.